conhecer experiências bem-sucedidas desenvolvidas por professores da educação básica. Essa é a ideia do Prêmio Professores do Brasil, que chega este ano à 8ª edição. Você vai ver agora que, com força de vontade, é possível fazer da escola um local agradável de estudos e convivência. Veja! Uma sala construída com materiais recicláveis, como garrafas PET e restos de construção, e que se tornou um espaço de convivência para estudantes do ensino integral. Esse é o projeto executado em uma escola pública de Planaltina, no Distrito Federal, que foi selecionado no Prêmio Professores do Brasil em 2012. A partir do momento que você inicia um projeto que envolve os alunos, isso favorece para que eles desenvolvam em outros locais, né? E a família também, porque assim, eles levam para casa a experiência que eles tiveram na escola. A estudante Aurélia Vitória, de 15 anos, sentiu orgulho de participar de uma iniciativa como essa. Para a gente aqui, como a gente não tinha muitas coisas para fazer durante a tarde, aí a maioria das crianças ficava na rua. Aí com a construção disso aqui, ajudou muito as pessoas, as crianças, em vez de ficar na rua, vieram para cá. Você ajudou a construir uma coisa que não vai ser só para você, vai ser para o futuro também. Experiências inovadoras e de sucesso, conduzidas por professores da rede pública de ensino e que façam a diferença na vida dos alunos, serão selecionadas na edição do Prêmio Professores do Brasil deste ano. Serão selecionados até 40 trabalhos, sendo 8 por região do país. E de acordo com a secretária do Ministério da Educação, Maria Beatriz Luce, já foram registradas mais de 5 mil inscrições. A participação das regiões tem nos animado muito, porque ela é, assim, grosso modo, proporcional ao número de professores, do número de escolas que nós temos no país. Então, as possibilidades de premiação sendo por região, é claro que elas vão valorizar a participação em cada região.